Salve, rapaziada, aqui é o Mano Will com mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, hoje eu vou fazer um vídeo em relação ao iFood novamente, a respeito do loop. Loop aí que tá disponível aí pros clientes. Consequentemente, a gente também, que é entregador, tá envolvido, né? Então, rapaziada, o que é esse loop aí, né, na verdade? Loop é uma promoção aí que o iFood lançou. Ele vem lançando aí, às vezes, né? Eu lembro que, pesquisando, eu vi que teve um loop em março. Só não sei se foi aqui pra Brasília, mas teve. E agora em outubro eles lançaram esse loop aí novamente. Eu sou operador logístico, eu sou de uma OL específica, e eles avisaram, né, a minha OL, que iria virar esse loop aí, né? E pediram para eles se prepararem, né, com os motoboys, para que, como a demanda ia ser alta, na minha opinião não tá sendo tão assim igual eles esperavam, né? Mas pediram para se preparar e tal, que ia virar esse loop aí, e virou, né? Então, rapaziada, esse loop é essa promoção que os clientes pedem lá determinados pratos a preços mais acessíveis, né? Eu já peguei dois loops para fazer entrega. Eu vou colocar aí na tela aí para vocês como que ele aparece aqui na nossa tela. Entendeu? Como é que aparece? Ele aparece com uma interface um pouco diferente. Ele aparece com um código, né, que você fala lá pro pessoal do próprio iFood que vai estar no restaurante, que caiu, né, na nossa tela. Então tem esse diferencial aí também. Quem vai te entregar os pedidos é o próprio pessoal do iFood, que trabalha pro iFood mesmo. Então requer também um pouco mais de cuidado nosso, né, para não falar merda pra eles, não tratar eles mal, né? É uma orientação da minha OL. Mas quem é profissional, mano. Eu sempre trabalhei certo, entendeu? Eu prezo aí pelo profissionalismo. E assim, apesar de muitas vezes o restaurante sacanear a gente, eu mantenho a minha postura, né? É pra evitar aí qualquer coisa aí. Até porque tem gente aí que é bloqueado por causa disso, entendeu? Por causa de besteira, mano. Tem motoboy que tá sendo bloqueado, tá certo? Por causa de camisa de time, porque trata mal o funcionário do restaurante. Então o pessoal do iFood vai te entregar. E dentro desse loop que cai pra gente também, tem entre 5 e 6 pedidos, tá? O primeiro que eu peguei tinha 6, sendo que em um destino eu tinha que entregar 2, né? Então ficou 5. E no segundo eu entreguei 5. O primeiro loop que eu peguei foi aqui em Águas Claras, onde eu tô aqui agora. E o segundo foi lá na Asa Norte. Eu tive que ir lá no plano piloto, e aí acabou caindo esse loop aí pra mim na Asa Norte. Como é que funciona, pessoal? Esses loops aí, geralmente os endereços são perto um do outro, tá? O destino aí da entrega geralmente são perto. É perto, né? Varia, não é muito longe não, mas é entre no máximo 1-2 quilômetros, eu acho. Não tenho certeza, mas todos que eu peguei foi destino perto um do outro. O problema, né, como eu já até fiz um vídeo aí, meu último vídeo aí foi sobre isso. O problema é o problema de localização, né, velho? Que acaba atrapalhando a gente pra caramba, né? Se não fosse isso, tava de boa. Então a gente faz essas entregas, né? Concluindo as 5 ou 6 entregas, você conclui uma corrida, equivalente a uma corrida. E aí, pra mim, na minha opinião, esse é o problema, velho. O pagamento dessas corridas é muito pouco, entendeu? Eu ganhei na média de 3 a 4 reais nessas corridas. Caiu aqui um pedido pra mim lá no Chique Chique. Quem entrega aqui em Brasília aqui, sabe como é que é.
lota de motoboy lá, entendeu? Demora a cair os pedidos, a sair os pedidos, mas vamos nessa. Eu não sou de rejeitar pedido, não. Enfim, então você ganha muito pouco, mano, entendeu? Entre 3 a 4 reais em ir por entrega. Cara, quebra as pernas, filho. No meu primeiro loop, eu demorei uma hora pra fazer essas 6 entregas, né? E aí, nessa uma hora, se tivesse caído corridas normais, eu tinha feito muito mais, velho, certeza. Tem dia que eu faço, ó, nessa corrida, como tá aparecendo aí pra vocês aí, eu ganhei 17 e pouquinho, né? Com a promoção do dia, que era 3, ficou 20 reais. É, mas esses 20 conto aí, cara, eu faço em 2, 3 corridas, entendeu? Então, assim, pra mim, na minha opinião, esse loop é bom só pro iFood mesmo e pro cliente, cara. Porque pra gente, né, como é uma classe aí que eles não dão valor, né, fica aí fazendo as corridinhas de 3 a 4 reais, correndo risco aí de acidente, etc. Então, assim, dá pra fazer? Dá pra fazer de boa, entendeu? Mas tá sendo injusto aí pra gente, cara. Tá sendo injusto. Apesar das corridas serem próximas, eu acho que é injusto isso aí. Tá certo? A segunda que eu peguei foi na Asa Norte. Eu demorei, acho que mais ou menos uns 30, 40 minutos. Fui mais rápido, fiquei mais esperto, né? E aí já fui entregando e tal, já... Né? Às vezes a gente tem que entrar em prédio e tal. É, nesse da Asa Norte aí eu tive que entrar em shopping, lá no subsolo do shopping, velho. Então é aquilo, né, mano? A gente tem que se adiantar, tem que ser moleque doido mesmo e meter o louco, mano. Entendeu? Tem que ser esperto. Então, rapaziada, esse aí é o loop, né, que tá ocorrendo aí. Eu não sei se tá rolando isso em outras regiões do nosso país aí. Eu sei que atualmente aí nesse mês de outubro, aqui em Brasília, tá tendo esse loop, tá certo? É, a minha opinião é essa. Tá sendo injusto aí pros motoboys, tá certo? Bom pro iFood, pros clientes. E a gente, mais uma vez, se lascando aí, né? Mas tá de boa. Temos que trabalhar, né? Pra quem precisa. É, não adianta chorar, eles não vão mudar nada assim, né? Em relação aos nossos direitos. A não ser que pare todo mundo logo. Para todo mundo nesse país todo, logo em Brasília. Eu quero ver se eles não ouvem a gente, né? Mas é foda também, porque os caras marcam aí de fazer e sempre tem os caras que não vão, cara. Né? Pra se beneficiar aí nas entregas também. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo aí, a Broizinha no talo, no 12. Vamos lá pegar essa entreguinha. Continue me acompanhando aí no canal, tá certo? Vão vir mais vídeos aí pela frente. Deixe o seu like, né? Se inscreva no canal. Ative o sininho aí pra receber as notificações. E tamo junto, hein? Valeu!